E a impressão inicial não foi nada boa para o futebol do Piauí. O Fortaleza dominava o jogo, colocou 3 a 0 em 38 minutos. O caminho estava largo. Pensava-se que o Comercial estaria morto. Ia ser uma goleada tremenda. Mas foi o contrário. O Comercial reagiu, reduziu para 3 a 1, 3 a 2 no segundo tempo. O jogo terminou de maneira vibrante no Albertão e o Comercial garantiu o segundo jogo, que vai ser em Fortaleza no dia 21, no estádio Presidente Vargas. Vamos aos gols? Vamos lá. Gols na tela. Copa do Brasil no Albertão, Comercial de Campo Maior e Fortaleza. E o tricolor mandava no jogo. Aos 15 minutos, Cléo fez boa jogada pela direita e cruzou na área piauiense. Rômulo marcou o primeiro gol da noite. Fortaleza 1, Comercial 0. Mais um ataque cearense, o meia Cléo entrou na área comercialina e bateu no canto direito do goleiro Vantuí. 25 minutos, Fortaleza 2, Comercial 0. E o jogo estava fácil para o tricolor cearense. Geraldo fez a jogada pela esquerda e cruzou. Cléo de cabeça marcou o terceiro gol. Fortaleza 3 a 0. Finalmente o Comercial foi ao ataque e o meio-campista Jonas desceu pelo meio e marcou um golaço no Albertão. Jonas, 43 minutos, Comercial 1, Fortaleza 3. Segundo tempo de jogo e momentos finais no Albertão. Sequência de lances na área cearense, o zagueiro Alisson balançou a rede do goleiro Lopes. Gol piauiense na Copa do Brasil. Placar final, Fortaleza 3, Comercial 2. Chorado o segundo gol, mas o primeiro foi um golaço Comercial. Foi uma beleza, e valeu. Agora, sábado à noite, o jogo das mulheres hoje. Dia das Mulheres hoje, saudação a você e a todas as mulheres do Piauí e do Brasil. Então, sábado, 20h30, Flamengo e Caucaia do Ceará, Albertão, Copa do Brasil. E na próxima quarta-feira, dia 14, aqui em Teresina, 4 de julho, Esporte Clube Recife. Obrigada, Dízimo. Bom dia para você. Daqui a pouco, às 10h40.